Meu Deus! Não acredito! Eu acho, acredita que eu sou pescador ou não acredita? Filma aí agora! Não acredito! Quer mais alguma coisa ainda? Quer mais peixe? Ah não, peraí. Olha o tamanho desse aquilo. Meu do céu. Que peixe que é esse? Curindo. E aí? Chega? Ju! É época agora? Não, é porque...